Começa mais um Caixa de Música. Hoje é quinta-feira. Estamos quase chegando no Natal. Olha como o ano passa rápido. 2003 passou e a gente nem viu. Daqui a pouco já é 2014. Sei que tem um monte de gente que já está em férias. Parabéns, você que passou o ano direto. E não desista, você que está estudando ainda para as últimas provas. Você é bem-vindo aqui. Sei que tem muitas pessoas que, às vezes, por causa do dia a dia corrido, não conseguem assistir Caixa de Música. Mas em dezembro, em janeiro, as coisas mudam. Você é muito bem-vindo aqui. Já vou te avisando para você ficar de olho na nossa programação, porque nas últimas, a partir dos últimos dias de dezembro até o dia 20 de janeiro, vamos reprisar aí programas muito legais que passaram durante o ano. E a partir do dia 20 de janeiro começa a nossa temporada de verão, que mais para frente eu vou dizer aonde a gente foi. Quero falar para você que as nossas convidadas... Só tem mulher hoje aqui, tem um homem ali atrás, mas eu tô fazendo de conta que ele tá ali, eu não tô vendo. Porque é muita mulher no Caixa de Música hoje. Conexão tá aqui com a gente, esse grupo feminino que vem lá do NASP, que é nossas faculdades adventistas aqui de São Paulo, do Campus 3, né, lá em Hortolândia, próximo a Campinas. Essas meninas bonitas são as nossas convidadas de hoje. Lançaram um CD em 2013 agora. Está novinho em folha e você é convidado a participar do nosso sorteio. Vai que você ganha o CD Conexão Creio em Deus. Você pode ligar para a gente, 0 operadora 12 21 27 3010. Se você for sorteado, a gente fala ao vivo com você. E também pode participar pelo Caixa de Música, @caixademusica, o nosso Twitter. Use hashtag Caixa de Música, tudo junto, sem acento. Manda seu recado, seu beijo, seu abraço. Enfim, participe. Não esqueça de colocar hashtag. E também facebook.com/caixademusica, se você ainda não curtiu a nossa página. A gente está com muita vontade de termos todos os nossos amigos que estão no Face também, sendo amigos nossos no Facebook, né? Quem já tem o perfil. Para promoções, tá? A gente tá com muita vontade de chegar logo aos 200 mil amigos, a gente já passou 150 mil amigos. Então seja nosso amigo também, interaja com a gente. Você participa aqui do nosso programa também, correndo risco, o belo risco de ganhar o presente do dia. Meninas, sejam bem-vindas. Eu vou apresentá-las a Elida, que é ao meu lado, que já esteve com a gente. É, antes, né, Elida, seja bem-vinda. Obrigada. Elida tem história aí de música para crianças, as filhas cantam, o marido é músico, todo mundo na família é da música, né, Elida? Graças a Deus. Este ano a gente faria um programa com eles, a família viria aqui. Porém, a gente teve um problema, né, de percurso, literalmente. Pertinho daqui. E não foi possível. Mas em breve a gente remarca esse programa que não aconteceu. E eu vou tentar apresentá-las, viu, Elida? Vamos ver se eu acerto. Essa que tá ao seu lado é a Geórgia. Tudo bem, Geórgia, com você? Tudo bem. Pode falar no microfone. Tudo bem. Elas vêm aqui, elas ficam tímidas, os convidados ficam tímidos, esquece do microfone. Geórgia, quantos anos você tem? Que série você está e que voz você faz no Conexão? Eu tenho 17 anos, eu estou terminando o terceiro ano e eu faço soprano aqui no grupo. Então, ano que vem já vai para a faculdade? Se Deus quiser, vou. O que você quer fazer, já sabe? Engenharia Química. Ah, boa só. Olha, ela deve ser ó, inteligente, viu? Porque eu em Química... Por que vocês estão rindo assim? Tem a Louise. Ela é mesmo. A Louise ao lado da Geórgia. Louise... Quantos anos você tem? Que voz você faz? Eu tenho 17 anos e faço soprano. Que cê, também está se formando? Aham, terceiro ano. Que faculdade vai fazer, já sabe? Publicidade no Campus 2. Olha, legal. Eu fiz também. Sou primeira turma, tá? E tem a Giovana. Giovana, tudo bem? Que voz você faz? Que série você tá? Quantos anos você tem? Eu tenho 17 anos. Eu tô terminando o ensino médio agora também. E eu faço soprano aqui no grupo. Já sabe que faculdade? Administração. Administração. Larissa, tudo bem, Larissa? Tudo. Que faculdade você vai fazer? Ou então, já está fazendo? Você já se formou? Vou me formar no terceiro ano agora também. Quantas perguntas, né? já sabe o que quer fazer? Talvez. Tá tudo certo. Pode não, falar, tá, talvez. Tá não certo. Sei, não tem problema. A Jaqueline. Jaqueline, tudo bem? Tudo. Que voz tudo você ótimo. Faz? Eu sou meso aqui no Meso. Uhum. Tem quantos anos? Tenho 17 também. Estou me formando no ensino médio esse ano. Já sabe. Eu pretendo odontologia. Odonto. Uhum. A Alessandra. Isso. Acertei. Alessandra, quantos anos você tem? Que faculdade você quer fazer? Que série você tá? Que voz você faz? Amanhã eu faço 19. Parabéns. Obrigada. Eu tô no segundo semestre de enfermagem. Uhum. E canto contralto. Canto.
tô contando. Ela já sabe o que quer fazer da vida. E a Milena lá na ponta. A Milena tem cara de ser a mais novinha, mas eu não sei se ela é a mais novinha. É, Milena? Olha, gente. Quantos anos você tem, Milena? Eu tenho 15. 15 anos? Eu tô terminando o primeiro ano do ensino médio. Ah, que bonitinha, né? Vocês cuidem bem dela. E tem o nosso querido Juninho, Gastão Júnior, lá na ponta. Juninho, alguém passa o microfone pra ele? Juninho, seja bem-vindo mais uma vez aqui no Caixa. Muito obrigado, um prazer estar aqui com você e com as meninas. E é muito legal a gente ter essa oportunidade de estar mostrando aí o trabalho que as meninas estão fazendo. Valeu. Legal, e a gente fica feliz de vocês compartilharem o talento de vocês aqui com a gente. Pra abrir, que música a gente começa? É, ele é tudo. Ele é tudo, vamos lá. Ele é a mão que me orienta, ele é a força que Ela é a diretora do grupo, né, Elida? Tá emocionada, Elida? Ah, eu gosto. É que a gente não pode pensar, né? Porque, na verdade, tem a Bianca que não veio, a Lud também, que são formandas também. Uhum. E do grupo todo só fica a Milena, a Michelle e a Julie. Ah, por então, isso que ela tá... Não, a gente não pensa. A gente não pode parar pra pensar, senão a gente... Gente, não é fácil trabalhar num colégio, numa faculdade que... Isso é um processo que o professor passa, né? Quando você tem um grupo legal, você desenvolveu o trabalho, aí vão embora, né? Seguir os seus caminhos. E esse grupo aqui, a maioria
canta desde o começo. Desde o começo, que é entendeu? Desde 2009. 2009. E elas te dão trabalho? Não. Não, não, né? Senão ela não ia. Não, senão não. Ela não, senti, não encheria os olhos de lágrima, assim, né? É, como é que. Quem vai me contar? Quem que teve a ideia de fazer esse grupo? Que a Elida já me disse que surgiu só pra apresentar uma música pros Dias das Mães. Foi. E quem que teve? Foi você, Elida, foi. Mesmo? Foi. E aí, era, todas porque já... eu tenho a Larissa, que é minha filha. Então, uhum. Mãe, né, essa coisa de... É. Ah, querer que o filho participe. Ela fala. Todo... Ai, gente, vamos ensaiar uma música, vamos. Pergunta se essa queria. Queria. Eu vou contar, então. Ah, conta, Larissa, conta tudo que a mãe não... Minha mãe sempre, sempre, desde que chegou no IASP, não, porque tem que fazer um grupo, tem que cantar nisso, tem que cantar em tudo. Tem que fazer o grupo, tem que fazer o... Não, mãe, não, não precisa, não. Ela, não, eu vou fazer um grupo. Não, mãe, mas eu não quero. Não, mas eu vou fazer um grupo. Não, mãe, eu não quero. Que a gente chegou... Queria? Ah, não sei. Ah, pergunta boa, não minha. Não sei, não, agora você me pegou. Mas, aí, não, eu vou fazer sim. A gente chegou, falou com a Lud, falou com a Jaque e tal. Ah, vamos fazer um todas grupo. Todas já eram bem amigas. Já éramos amigas. Aí, não, vamos fazer o grupo. Ah, vamos. Não. Pronto. Todo mundo a favor, a Larissa do contra, né? Sempre, contra. Mas aí a gente formou. É, a princípio era só pra cantar uma música... No Dia das Mães. Aí a gente cantamos na igreja, né, do IASP. E você mudou de ideia. Ah, mudei. Depois mudei. Ah, é. Demorou um pouco, mas aí tá bem, né, gente? Aí a gente mudou de ideia e continuamos cantando e até agora. E graças a Deus conseguimos gravar um CD. Que legal, gente. Vamos cantar a próxima? Depois a gente continua a conversa. Qual... Essa música que vocês acabaram de cantar é a composição de quem? Da professora Lucy, que é lá do IASP também. Legal. Todas as músicas que vocês gravaram são músicas aqui de compositores. De compositores. Brasileiros. Muito legal, isso. Parabéns. A próxima canção é de quem? É minha. É, o nome dela é De Volta ao Lar, mas na verdade a gente chama de DNA. Porque eu falei pra gente, quando é que vocês vão cantar uma música que tem a palavra DNA? Ah, nunca. Uh-huh. Mas, ai tia, colocar o nome de DNA não dá certo. E a gente colocou De Volta ao Lar, uh-huh. Mas quando a gente vai identificar a música, a gente fala DNA. Ah, é quando o apelido é mais forte que o nome. Verdade, vamos lá. Sua morte lá na cruz trouxe
se vira em nova luz. Para todos vou falar deste amor tão singular. Deus tinha um plano guardado, assistindo Caixa de Música. Essas são as meninas do Conexão. A gente vai para o intervalo rápido, daqui a pouco estamos de volta. De volta com Caixa de Música, liga pra gente, 0 operadora 12 21 27 30 10 e concorra ao CD Conexão Creio em Deus, dessas meninas bonitas que estão aqui no Caixa de Música hoje e que vem lá do NASP Campus 3, que fica em Hortolândia, pertinho de Campinas. Eu tô até achando assim, enquanto vocês cantam, todas moram em Campinas já faz tempo? Uhum. Vocês têm um sotaque assim que dá pra perceber de Campinas, assim, no final das coisa meio de São Paulo, sabe? Assim, dá um pouco pra perceber. Meninas, vocês ensaiam quantas vezes por semana? Como é que é a correria agora de terceiro ano, que a maioria tá no terceiro ano? Foi bem um ano que vocês gravaram, que lançaram o CD, como que é isso? Esse ano teve bastante coisa, bastante programação, né? Mas a gente normalmente ensaia uma vez por semana, de sexta-feira. Mas com o CD tiveram vários e vários ensaios extras. Uhum. E programação a mais e deu pra estudar para as provas também. deu também. Faz parte, né? Tem que ter. Porque isso é uma coisa importante, né? Geralmente o pessoal que participa assim, acaba tendo que dar conta bastante bem, assim, das provas, das notas. Porque senão levam os chamados aí do porque professor. Essas meninas aqui são super dotadas, entendeu? É verdade. Elas fazem muitas coisas. Elas tocam instrumento, elas estudam, não sei. Pra gente marcar o horário de ensaio era bem complicado. Ai, tia, eu não posso nem ensaiar da orquestra. Calma aí, eu acho que tá desligado este microfone. Então, passa o seu pra ela. Não, eu acho que tá. Esse aqui tá ligado, viu, gente? Não, tá. A gente queria testar, né? Por isso que a gente pegou. E aí, fala, pode continuar. É que assim, elas são super dotadas. Então, elas têm mil coisas pra fazer. Ah, gente, vão ensaiar tal horário. Ah, tia, eu não posso ter ensaio da orquestra. E tem ensaio disso, ensaio daquilo. E é cantata disso, programa. Então, assim, é bem complicado. Às vezes a gente fala, tá, gente, quem pode tal dia, tal horário? Eu posso. Então, assim, gente, a maioria. Então, a gente consegue
E esse, realmente, esse ano assim, foi bem corridão para elas, né? Ontem a gente saiu, essa semana a gente saiu todos os dias. Elas vão cantar na formatura também, então a gente teve que ensaiar todos uma música não. A gente saiu segunda, terça e quarta, a gente ensaiou. Todo mundo toca instrumento? Sim. Uhum. Gente? A Gi não. Hã? A Giovana não. Giovana não. Deixa eu ver. É, vamos ver lá. É, Georgia, se está funcionando seu microfone. Oi, gente. Voltou? Voltou o microfone dela? Voltou. Normal. É, cuidado, viu? Porque esse microfone ele é estranho. É, vamos cantar a próxima música? Depois eu quero saber aqui de vocês. Quero saber sobre os instrumentos musicais. Qual é a música? Dando Sentido à Vida. Que é de? Quem? Jairo. É, Jairo. Então vamos lá. Nascemos tão frágeis sob os cuidados de Deus. Em harmonia nos desenvolvemos no Senhor. A infância logo passa, que sentido a ela vamos dar? A juventude vem depressa, velozmente passará. Vou dedicar minha vida a Deus, amá-lo mais do que ao próprio eu. Quero que seja meu melhor amigo enquanto eu viver. Vou avançar na senda do saber, cuidar do corpo mais saúde ter, deixar o passar. Vou amar as pessoas que eu encontrar, junto a elas quero caminhar. E aqueles que necessitarem de mim, quero ajudar. Vou dedicar minha vida a Deus, que ao próprio eu. Quero que seja meu melhor amigo enquanto eu viver. Vou avançar na senda do saber, cuidar do corpo mais saúde ter, deixar um brilho de felicidade por onde eu passar. Pessoas que eu encontrar, junto a elas quero caminhar. E aqueles que necessitarem de mim, quero ajudar. Quero ajudar. Que lindo. Fazer tudo isso que vocês cantaram, hein? Cuidar mais da saúde. Eu tô falando sério. Aquela história de passar protetor solar é verdade, tá? Que vocês estão numa... Elas duas sabem bem isso. Ah? Elas duas sabem bem disso, de passar o protetor. Ah, é? Eu passo todo dia, porque lá no Iasco tem muito sol, muito calor, eu fico preta todo dia. Aí preta. Preta, imagina. Aí eu passo todo dia, porque senão eu fico toda queimada de noite. É, eu não fico preta, eu fico vermelha, no caso. Cuidem mesmo, que vocês estão numa época muito bonita da vida de vocês, vocês vão se formar agora, a maioria aqui, né? A Alessandra já se formou, mas assim, vocês estavam cantando e eu tava viajando aqui, né? Porque parece que essa fase nunca passa, mas ela vai passando. Mas vão acontecer coisas lindas nas vidas de vocês, mas essas decisões que vocês tomarem agora vão ser bem importantes para os próximos anos aí. Então, que Deus abençoe e dê muita sabedoria para vocês. Mas não é o fim do programa, tá, gente?
Quais são os instrumentos? Quem toca aqui? Instrumento. Vai, vai, Acho que todo mundo toca aqui, né? O que, que você toca, Georgia? Eu toco viola e piano. E o que, que você gosta mais, de música ou de química? Ah, não precisa responder. Difícil. Viola, então, você viola. Toca. Todo mundo confunde bastante com violino, mas não é a violina, ela é um pouquinho, é a viola é um pouquinho maior que o violino, né? Isso aí. Você toca também, Luíse? Eu toco violoncelo. Olha. Então, e você, Larissa? Eu pulei a Giovana porque a Giovana não toca, né? Giovana, a gente faz aí par, viu? Porque eu também não tenho o dom. Você, Larissa? Eu toco violão e contrabaixo. Ai, que legal! É tão difícil ver uma menina tocando. Não é que é tão difícil, mas a gente, aqui no Caixa de Música, eu acho que eu não lembro de nenhuma menina tocando contrabaixo. Por isso que você vai ter que vir aqui tocar contrabaixo. E você, Jaqueline? Eu toco piano e violino. Piano e violino. Uhum. Não só piano, como violino, né? E você, Alessandra? Violino. Violino. E você, Milena? Toco piano, violão e clarinete. Ah, tá bom. Não vai começar mais em um outro? Ah, não sei. Ah, sempre dá pra aprender mais, né? Diz que quanto mais você aprende, mais você vai... Vamos lá cantar a próxima música? Qual é? É Crie em Deus. Que é música de? Da Blussy. Professora Blussy não é só, né, uma compositora também, Blussy Gouffier. Vamos lá. Aqueles que confiam no Senhor renovam suas forças e voam como águias nas alturas, pois Ele põe um rio nos vales secos do viver. Deus faz milagres, eu sei. Aqueles que confiam Senhor, caminham e não cansam, nos caminhos tortuosos, Ele estende a mão. Ele é o sol que brilha nas noites frias do teu ser. Deus faz milagres e por isso cantarei. Pois milagres Ele fez em mim.
música linda. O Conexão Vocal gravou essa música? Não, essa só... Na verdade, a Júlia Camilo. A Júlia Camilo, né? Mas eu acho que mais alguém gravou essa canção. Alguém mais? Eu fiz um arranjo pra Márcia. Ah, Márcia Lessa. Eu sabia, tava me vindo aqui. Márcia Lessa, ela mesma. É, música linda. A gente vai pro intervalo, daqui a pouco a gente tá de volta, não deixe de participar. Antes de chamar o intervalo rapidinho, deixa eu ler aqui algumas participações. Um beijo pro Manuel Duarte, que tá querendo aqui o disco. É, Bruno dos Reis, essa música, aliás, Creio em Deus, que é o título, né, do disco Conexão, que foi lançado aqui agora no ano de 2003. Que mês que foi o lançamento? Novembro, dia 9. Ah, gente, fresquinho. Fresquíssimo, que legal. Dudley Souza, um abraço para você. Aldeciane Martins, a Letícia Ribeiro Conceição Teixeira, Ruth da Rocha Fogaça, um beijo para todas vocês. O IASP, em 2009 vocês surgiram, mas quando que o IASP abraçou vocês, falando agora vocês fazem parte oficialmente do colégio? Eu acho que foi em 2010, no meio de 2010 para frente, né? Uhum. É. Foi. A gente começou a participar das escalas, eu falava com o Wanderson, coloca as meninas na escala. E aí o grupo foi oficialmente do IASP a partir de 2010. Uhum. Quer que o grupo seja do IASP? Eu falei assim, lógico que eu quero, né? Uhum. Que você tem mais vantagens, as meninas são alunas do colégio, né? Uhum. E é legal você ter um nome ali para vir junto Sim. com você, né? E o apoio, na verdade, exatamente, né? O apoio. E vocês, o disco já era uma vontade desde sempre? Ou vocês começaram e nem tinha essa pretensão? Não, a gente começou a ensaiar. Como a gente mexe com música, uhum. eu acho assim que o CD é uma recordação que você uhum. vai levar para a vida inteira. Uhum. Então, assim, a gente sempre trabalhou, ensaiamos. E depois, assim, acho que 2011 que começou essa ideia, final de 2011, uhum. né? 2012, mas assim, a Lê ainda estava no grupo. E aí a gente começou a final de 2011 e 2012. A gente está gravando desde o ano passado. Ah. E é um sonho, o colégio abraçou, o apoio do colégio, isso é muito importante. Vocês né? gostaram? Foi a primeira vez no estúdio de alguma de vocês? Ou vocês já tinham... Acho que a gente já, a maioria, né, já tinha participado de tanto experiências. Que a tia, né, tem ajuda lá, tem um estúdio. Então a gente já tinha participado. Uhum. Em outras gravações também. Em outras gravações, assim, Beck, a Milena cantava no Louvor Kids também, né? Gravou pequenininha no Por Você. Ela ainda é uma kids, gente. De carinha ela é. É, a gente vai pro intervalo, não deixe de participar, como eu falei, pelas nossas redes sociais, facebook.com/caixa de música. E tem o Twitter também, @caixa de música. Daqui a pouco a gente está de volta, não saia daí. De volta com o Caixa de Música. Essas meninas são estudiosas mesmo, viu? Porque a gente estava falando aqui de nota vermelha... Ninguém tem nota vermelha, não. Quando tem nota vermelha, é por erro do professor, viu? Professores, consertem as notas vermelhas erradas, porque eu tenho duas notas vermelhas até hoje no boletim que o professor não corrigiu. Tô muito triste. Eu lembro o nome dos professores, não vou falar, mas eu lembro. Vou sortear aqui, pra saber quem vai ganhar esse CD lindo, DDD 11, final do telefone 4855. DDD 11, final do telefone 4855. Vou pegar aqui um, outro e outro papelzinho. Caso, né, não der certo o número, a gente tem outras opções. E tenho também aqui a revista. Deixa eu passar aqui pro meu amigo Léo, que ele não gosta de aparecer. A caixa não some sozinha, tá, gente? É uma pessoa que vem e pega a caixa. E tem aqui a revista Princípios. Olha, ela já tá ficando velhinha de tanto falar dela e pegar ela e ir pra lá e pra cá. Mas é pra você que ainda não pediu a sua, que gostaria de estudar a Bíblia. Essa semana ainda eu assisti um testemunho tão bonito de um jovem que, assim, mudou a vida dele. Ele começou a estudar a revista, começou a conhecer a palavra de Deus. E hoje ele é outra pessoa, uma pessoa transformada. Você pode pedir a sua, entre no caixadesmusica.com.br. Lá você, à direita, encontra a Glauci segurando a revistinha. Você faz, clica lá e faz seu cadastro. Você pode escrever também para Novo Tempo, Caixa de Música... Caixa de Música não, Caixa Postal 7, Jacareí, São Paulo, CEP 12327970. Coloca lá no envelope Revista Princípios. Muito obrigada, peça sua. Que é um presente nosso para você sem nenhum custo. Fala, Gastão. Você já fez a propaganda da entrevista que você fez comigo lá no Anjinhos da Esperança?
Anjinhos da Esperança? Você não viu ainda? Não. Nossa, tá muito bonita a revistinha lá, uma entrevista sua, assim, comigo no Caixa de Música e tal. Foi bem legal. Você não sabia disso? Não, me conta essa história. Ah, não. Alguém tem que trazer uma revista aqui pra ela ver, gente. E eu tô ficando, assim, sem graça. É... Não, é... Na verdade, assim, fizeram uma matéria na revista Anjinhos da Esperança falando sobre o meu problema. Deixa eu olhar pra lá, né? Isso. Sobre o meu problema visual. Pra quem não sabe, eu tenho uma deficiência visual adquirida quando eu nasci, 3 dias depois de nascer no hospital. E aí fizeram uma matéria e tá lá a Glauce fazendo uma entrevistinha no Caixa de Música, bem bacaninha, toda produzidinha, isso legalzinha. Isso aí é o bonequinho? Bonequinho. Poxa vida, não me falaram. Não. Olha só que surpresa boa. Ah, então. É que são duas pessoas, né, Glauce, do Anjinhos. Ah, é? Que legal, eu quero ver. Tá muito legal. É... Meninas, vamos cantar? Qual é a próxima canção? A próxima música se chama Louvarei. Vamos lá, então. Vai falar com a nossa telespectadora. Tudo bem com você, Cibele?
Tudo bem, meu amor? Tudo bem. Como é que você tá? Que eu tô vendo que você tá cada dia melhor. Obrigada. Tá parecendo vinho, né? Como diz o povo. Oi? Calma aí. Bonito você tá. Tá me escutando? Você tá muito bonita, viu? Eu não entendi nada que você falou. Você vai ter que repetir devagar, tá bom? Tá. Por favor, pode repetir. Tá. Eu vou repetir. Eu vou dizer aí que você parece vinho. Quanto mais o tempo passa, melhor fica. Ai, gente, que elogio numa quinta-feira. Obrigada. Você sabe que eu te amo. Obrigada. É a Cibeles? É? É, meu amor. Ah, olha, sabe por quê? Você tá ótima. Sabe por que eu lembro dela, gente? Deixa eu explicar pra você. Eu acho que ela foi a primeira, uma das primeiras ganhadoras aqui ao vivo, não foi, Cibeles? Foi sim. Que legal. Como é que você tá? Você tá bem? Eu também quebrei o dedinho da mão, já tô pra tirar a tala, o resto tá bem. Que bom, ela é twitteira, ela participava na Twitchcam quando tem, ela liga. Cibeles, que Deus te abençoe. Obrigada por tanto carinho. A gente já se conheceu. Imagina, que Deus te abençoe. Obrigada pelo elogio. Fica com Deus e logo, logo esse CD dessas meninas tão bonitas tá chegando aí na sua casa, tá? Um beijo. Acho que já foi. Meninas, vocês agora... Eu imagino que vocês estão com um coraçãozinho na mão, né? Porque assim, não só porque vão se formar, mas porque algumas vão deixar o grupo. Né? Difícil isso. É. Pra gente, uma das coisas mais legais, assim, do grupo é que a gente tá entre amigas. Uhum. E a gente pode louvar a Deus entre amigas, né? Uhum. É muito bom. Tem, às vezes você tem algum ensaio que não é tão legal, não é tão prazeroso, né? Uhum. Mas esse grupo é muito bom. Porque, e a gente, com certeza, ano que vem vai sentir muita falta. Okay, tem mais alguém que quer falar sobre isso? Acho que se mais alguém for falar, vai começar a chorar. Não vai dar muito certo. É, Luiz, não quer falar? Que ela me olhou assim com uma carinha. É difícil, mas eu tenho certeza que vocês vão estar se falando toda hora. Isso vai ser muito bom. As tecnologias nos aproximam e isso ajuda bastante. Élida, eu sei que você tem alguns agradecimentos a fazer, né? Tem que, três pessoas que a gente não pode esquecer, né? Uhum. Quero agradecer ao IASP no nome das pessoas de Sorivan. Uhum. IASP, que é o, da Luiz, que é o Campus 3, Campus, né? 3, isso. Professor Alice e o professor Wanderson, uhum, que é meu chefe também, né? Todos três são, mas a gente trabalha mais diretamente com o Wanderson, né? Uhum. Que eles sempre têm apoiado essa parte musical, principalmente o colégio, ele... Nesse ponto, assim, ele é muito rico, uhum, musicalmente também, né? Ele faz muitos eventos, principalmente final de ano, né? Que é aquela, uhum, correria. Desde o Iaspinho, faculdade, uhum, tudo. E eles sempre nos apoiam nessa parte que musical. Bom, tudo que a gente bom precisa, o CD. Obrigada, foi muito bom mesmo. Diretores e administradores. Quando a gente recebeu o convite, né? O Guilherme falou assim, Élida, tem uma data lá, fala com a Glaucia. Eu estava em Maringá. Ah. E aí a gente... meio que falou, meio que combinou e não deu certo na data, né? Verdade. As meninas, elas ficaram, ai, tia, que triste. Aí o Guilherme deu uma esperança. Não, a Glaucia vai dar uma olhadinha pra ver se consegue uma data. Vocês estão felizes, né? Com certeza. Bom, né? E elas ficaram bastante contentes, nós, né? No geral. E ó, eu quero agradecer também ao NASP por ter mandado vocês aqui de presente pra gente. E eu posso falar que esses números aqui... Você que gostaria de entrar em contato, saber do CD, da agenda das meninas, 0 operadora 19 21 18 8173. 0 operadora 19 21 18 8173 e tem o 19 98 307 0255. Tá aí na sua tela. Só dar um tchau. Ludi, ó. Tchauzinho. Dá tchau pra Ludi, gente. Quem é a Ludi, gente? A Ludi, ela não veio. Ela é do grupo também. Ela é do grupo também. Só faltou ela? A Bianca. A Bianca não veio porque ela não pôde mesmo, ela tá fazendo vestibular. Tá? Que tomara que ela faça uma boa prova. E a Milena e a Michelle, que elas não... Michelle e a Julie. A Michelle e a Julie, né? A Milena está aqui. Que elas estão nos Estados Unidos, nem tem graça, né? Não tem graça. Estão passeando. Meninas, que Deus abençoe vocês. Vocês me parecem meninas muito queridas, né? Pelos olhos da professora aqui, cheia de lágrimas, da maestra.
a gente vê que vocês realmente vão fazer falta, né? Ela já tá brilhando, vai brilhando, vai brilhando o olho. Mas assim, que Deus, como eu disse pra vocês agora há pouco, que Deus conduza as decisões de vocês, as faculdades, né, que vocês vão entrar, os novos estudos, relacionamentos, família, ela que já tá na faculdade, que Deus continue abençoando, e a Milena que continuará, aproveita o ensino médio bastante, Milena, que Deus abençoe vocês, que vocês continuem meninas muito dedicadas em tudo que fazem, isso é muito importante, né? Deus, ele, eu acho que ele fica muito feliz quando tudo que a gente faz, a gente desenvolve com prazer e com dedicação. Que Deus abençoe vocês. Amém. E a gente encerra com isso mais um caixa de música. Que música vocês vão cantar? Pra acabar, a gente vai cantar Nunca Mais Sofrer. Que é de quem? Da minha mãe. Ah, da tia Hélida. Da tia Hélida. Que Deus abençoe. Hélida, obrigada. Gastão Júnior, obrigada mais uma vez pela vinda de vocês. E você que está nos assistindo, amanhã tem caixa de música, 1h. Estarei esperando por você. Iremos ter